Meu nome é Duana, sou estudante do curso técnico de segurança do trabalho na modalidade subsequente. Este é um curso interdisciplinar que abrange não somente a área da engenharia ou a área da saúde, mas ele permite que você tenha um conhecimento de todas as profissões que estão aí no mercado de trabalho. A indústria é apenas um dos setores nos quais o técnico de segurança pode trabalhar, mas ele pode também atuar desde a indústria petroquímica, como a construção civil e também o setor hospitalar. Atualmente, eu sou concluinte do curso e tenho a oportunidade de estagiar nos Correios, monitorando a Comissão Interna de Prevenção de Acidentes, que é a CIPA, e fazendo a fiscalização dos extintores.